Molto rapidamente la presentazione di Chipro, ci sono le persone specchi da Nigeria. Buonasera, Milkis Adekoya. Number 5 is Dominique Wilson. Number 6 is Deborah Noikama. Number 7 is Mary Iswamut. Number 8 is Keshi Akishile. Number 9 is Madeleine Okando. Number 10 is Cecilia Okoye. Kem Agariwe is number 12. 13, Minata Fofana. Priscilla Odeja, 14. 15, Odion Tina Yaraude. And 21, Okochi Nibong Niwakwe. The coach is Mr. Peter Feva Amedu. In the club, the Joga Kong, Eni Agustin Miguel, numero 4. Numero 5, Joana Domingo Antonio. Numero 6, Italy, Carolina Lucas. Numero 7, Amaziana Ruth Fernandez. Numero 8, Rosemira Gemila Daniel. Numero 10, Didi Aurelio Madu. Numero 11, Francisca Valeria Mateus. Numero 13, Felizada Jorge. Numero 15, Angelina Macanon Filipe. Numero 17, Nicole Michael. Numero 19, Emanuel Mateus. E Eduardo Inácio Gabriel, numero 20. O treinador é o senhor Apolinário Quaresma Fernando Paquete, coadjuvado por Elisa Peters. O quarto produto, o trio de arbitragem é liderado pela senhora Jair Inácio Seta, do Marrocos, coadjuvado por Diane Massadu, do Senegal, e Tom Tobasa, da República Democrática do Congo. Thank you.
sangue. Foi agora na bola bombeada. Defendemos conservador. Ela dá o bloqueio e rola para vocês. Vocês estão aqui na ajuda a fazer o quê? Vocês não estão a ver ela fazendo passe bombeado? Hã? O jogador dá o bloqueio, está a rolar para vocês. Vocês estão aqui, vocês os três estão aqui a fazer o quê? Os três defensores da ajuda estão a fazer o quê? Não veio o passe bombeado? Vocês não conseguem apanhar aquela bola? A bola entra. We agree that they have to collect the ball, we should take it, drive. We get the ball here, there's a wingman here. Make a return, the one they come, we get it here, and get the ball to the post. Now, what is that? More of the judge, look at the judge, pretty much they give a foul. Now, secondly, they are tiring out. If you are taking a particular person, and you are tired, you can tell the switch to your man. You can tell the person, I want to switch. Take the drama, let me take the drama. So you can enable you to rest. You understand? Let's go. Come on, ladies. Defense on three. One, two, three. Defense! Thank you.
lui vai pro lugar da, da Nicole. A Lizarda vai pro lugar da. É Rosmira. Quem está dentro? É Rosmira. Lizarda vai para Rosmira. A Erika permanece. Está bem? Tá. Quem é dentro? A Fifi ou a outra menina? Vai jogar, vai jogar um. Ela vai jogar dois. E a Frizerda vai jogar três. Ok? Vamos lá. Não podemos ficar que nem baratas todas a andarmos ali. Na defesa, todo mundo quer ir para a bola. Perdemos o contato dos jogadores. Era só tirar uma bola. O que foi que eu disse em relação aos bloqueios? Temos que fazer o quê? Estamos a negar os bloqueios. Elas passam os bloqueios com toda a facilidade. Sim. Vamos. Thank you.
menina. Estás a ver? O momento não é para nós discutir, é para tentarmos encontrar soluções para os problemas. Não é? Temos que encontrar soluções para os problemas. Mas temos de defender a zona. Temos de defender a zona, temos que pressionar. Não fiquem nem passivas a ver as coisas a acontecer. É que elas estão a bater. Vocês estão precisamente a ver e a não fazer nada. Mas queria agir, pá. Em termos ofensivos, mais calma, pá. Vamos circular a bola mais tempo, pá. Estamos a levar muito tempo a passar no meio campo. E Dani tem que passar mais rápido no meio campo. E vocês estão a ver a colega aflita, quer a mania de passe. Todo mundo escondido e ninguém oferece mania de passe. Thank you.
princípio. Desculpa como vier aqui. Sem fazer falta. Dribla, do lado da Sofia. Sofia dentro. Se não der para jogar com a Sofia dentro, mudar a bola do lado. Eduardo, vai jogar com a tua colega aqui. Ela vai subir. No bola mão. No bola mão, se está na penetra, vai penetrar. Se não der, vai com ela no bola mão, vai entregar a bola mão. Depois do bola mão, lá para dentro também. Eduardo, Sofia, como não conseguiste, estás aqui, o que é que fazes? Já subiste também, está do lado contrário. Se a Eduarda não puder, ao sair, bola para ti e joga com a tua colega. Aí depois tentamos apanhar um tiro. Estamos entendidos? Ei, nós não devemos carregar por causa do off. Take care of the ball and play very smart. This is what I do. You understand? I will play very smart.
to listen to instruction. Anytime there's a press, all we need, big men, send big and free her. Set and roll. When she take a long drive away and cross, she can make a pass. Get back the ball. Now, anytime, listen, anytime there's a defense on her. One, two, where's the other person? Minata. Hey, we must go and set her free. Set them free. Squeeze. We all get for her. I will tell you more. We are up. So don't be in a hurry to lose the ball. They press, now they roll. Come on. And about. Vite! Set the pick, then she can get the ball. Now we can only set the pick only on one side. Now, listen again, that's on offense. On defense, every time we score, we go to our press. Now, on the press breaker, you move here. The opposite man cross. The opposite man here, cross. Yes, that's all. So, as you're crossing, you can start the pass here, or you can get the pass here. The minute you cross, we slow down. Then we'll not call our pass. Defense! Yeah.
Pois, estamos a jogar contra o tempo. Se vocês ficarem ali e quiserem jogar durante muito tempo, ficarem com a bola na mão, não vamos ser capazes. Nós temos que arrancar a falta, já tem quatro faltas, nós queremos que vocês, a recepção tem que jogar. A recepção tem que jogar, tem que ir lá para dentro para arrancar a falta. Ok? Érica, vai para ali, outra vez. Frisarda, vais para... Quem é a outra mulher que estava lá dentro? Tem que sair. Rosemira, oi, mano. Vai jogar quatro? Tá bem. Quatro? Então, nesse caso, seria quem? Quem está no campo? Você pode aproveitar. Das grandes, quem está? Sofia? Vai para a Sofia. Você pode aproveitar. Vai para a Itália, vai para o quarto. Agora. Vai, vai, vai. Vamos desistir. Agora, vai, vai.
Vamos defender esse